três maravilhosas mulheres baianas que são símbolos de resistência, heroínas na luta pela independência do Brasil. Makiba te conta sobre Maria Quitéria, que foi a primeira mulher a fazer parte do Exército Brasileiro, atuando em lutas importantes. A marisqueira e boa de capoeira, Maria Filipa de Oliveira, a matriarca da independência de Itaparica, considerada por muitos como a principal heroína das batalhas locais. E Joana Angélica, a baiana que se tornou freira muito jovem, foi a primeira mártir da independência brasileira que tentou impedir a entrada de soldados portugueses no seu convento. Veja agora. Não foi nada simples a aceitação da proclamação da independência do Brasil de Portugal no dia 7 de setembro de 1822. Com a indignação dos portugueses, deflagrou-se muitas lutas de resistência e de apoio à independência, principalmente no Maranhão e na Bahia, onde ocorreram muitas revoltas. Cortando os cabelos bem curtos, vestindo-se com o uniforme de seu cunhado Medeiros, a nascida em Feira de Santana, Maria Quitéria de Jesus, fugiu da fazenda onde morava com seus pais e se alistou no batalhão de voluntários do príncipe, como José Medeiros. Por dominar montaria e manejar bem armas de fogo, lutou contra os portugueses em defesa da independência com alta disciplina militar, alçada em primeiro cadete pelo general Pedro Labatut. Nascida escrava, mas depois sendo liberta, para Maria Filipa de Oliveira, natural da ilha de Itaparica, a liberdade era o maior valor dessa vida. Ela participava em defesa da independência como vigia e eficiente informante, pois desejava o país livre daqueles que escravizaram seu povo africano. Aos 20 anos de idade, nascida na cidade de Salvador, Joana Angélica de Jesus ingressou no convento de Nossa Senhora da Conceição da Lapa, onde fora escrivã, mestra de noviça, vigária e finalmente abadesa. Ela ocupava a direção do convento quando a cidade, sendo palco de revolta, ardia em agitação contra as tropas portuguesas. Participando de vários combates, Maria Quitéria tornou-se exemplo de bravura nos campos de batalha. Mesmo sendo sua identidade revelada em algum momento, devido à sua coragem e bravura, o Conselho Interino do Governo ordena ao inspetor de guerra que dê a Maria Quitéria 2 saiotes, uma fadeta de polícia e uma espada para uso. Durante o combate da Pituba, atacou uma trincheira inimiga, fez prisioneiros portugueses escoltando-os sozinha ao acampamento. Foi condecorada pelo próprio imperador Dom Pedro I, com a Imperial Ordem do Cruzeiro, no grau de cavaleiro. Em 2 de julho de 1823, entrou na cidade de Salvador, marchando com seu batalhão, sendo saudada e homenageada pela população. Quando os portugueses pegaram as armas para que o Brasil continuasse colônia, Maria Filipa engajou-se e ganhou fama em lutas bastante acirradas. Vigiando a movimentação das embarcações portuguesas em sua área e sabendo que uma rota de 42 embarcações se preparavam para atacar os lutadores na capital baiana, Maria Filipa reúne mais de 40 mulheres para a ação. Seduzindo soldados e comandantes, os levam a um lugar afastado. Deixando-os desnudos, dão-lhes uma surra com uma planta que causa ardor e queimaduras na pele. E depois incendeiam todas as embarcações. Ação esta decisiva para a vitória sobre os portugueses, permitindo que as tropas vindas do Recôncavo Baiano entrassem sobre os aplausos do povo em 2 de julho de 1823. A pretexto de perseguirem eventuais revoltosos, soldados e marinheiros portugueses, embriagados e cometendo excessos, começam a tomar as ruas da cidade de Salvador. E certa vez, desenfreados,
dirigem-se ao convento da Lapa. Ouvindo alguns gritos de soldados no interior do convento, Joana Angélica, em seus 60 anos de idade, ordena que as freiras internas fujam pelos fundos. Enquanto fogem, Joana Angélica, postando-se à frente na principal entrada do convento, abrindo os braços com o gesto de impedir que os invadores passassem, teria dito: "Recuai, só entrarão nesta casa de Deus passando sobre o meu cadáver." É assassinada a golpes de baroneta. Tornou-se assim a primeira mártir da independência brasileira. Mesmo atraindo muita atenção e agitação na corte, com seu curioso uniforme e a fama que se espalhou de seus feitos e coragem, Maria Quitéria faleceu quase cega em total anonimato, sepultada em 21 de agosto de 1863, na Igreja Matriz do Santíssimo Sacramento, no bairro Nazaré, em Salvador. Por sua atuação destacada em lutas importantes, a combatente baiana é patrona do quadro complementar de oficiais do Exército Brasileiro. A mulher de muita coragem e grande lutadora, Maria Filipa de Oliveira, ficou esquecida por quase dois séculos, mas teve o seu nome numa lápide. Homenagem esta instalada na parede da Capela da Piedade em Itaparica, em 1923. A porta de testemunho de sacrifício da Madre Joana Angélica segue sendo a mesma atacada pelos soldados até hoje. Pelo ato de bravura no final de sua vida, sua imagem tem sido reconstruída por historiadores. Lutadoras, perseverantes, polêmicas, quebradoras de paradigmas, elas não mediram esforços para conseguir o que almejavam. O Brasil tem uma longa história que foi escrita com a ajuda de grandes homens e memoráveis mulheres que mudaram o rumo da história e foram imprescindíveis para estabelecerem o país que assistimos hoje. Até a próxima, aqui no Maquiba Te Conta. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva e acione o sininho para ouvir e acompanhar os novos vídeos. Um beijo, Maquiba!